criação do espírito, a obra de arte sai do inconsciente ou do nada, com o calor das coisas que nascem para a vida, purejando alegria, dor, afetividade. Mário e Mary, queridíssimos. Creio que vocês tenham recebido aquela longa carta de sei lá que ano, 2 anos atrás. Regina me falou sobre vocês aí e trouxe-me o texto de Mário, que leu aos poucos, magnífico, que tanto me tem feito me ver, rever, sem revisionismos estéreis, veja bem. Pergunto a ele que mais tem a dizer de inédito. Nada é inédito. Teria que ficar em silêncio por 50 anos para dizer alguma coisa de inédito. Então talvez surgisse algo, mas então já teria morrido. Mário diz isso com a mesma energia com que sempre o vi se manifestar desde que o conheci nos idos de 55. Lembro-me da primeira vez que o visitei, tímido e morrendo de medo, com Ivan Serpa e meu irmão César, duas pessoas que adoro. Como a gente era do Grupo Frente, o pessoal todo do Grupo Frente vinha aqui ouvir o oráculo. Mário Pedrosa. Isso aqui era quase como se fosse uma segunda casa da gente, né? Porque não havia qualquer constrangimento em inventar. Ah, vamos passar no Mário. Aí chegava, era só ligar, ele está em casa. Aí, ah, nós vamos dar um pulo. Aí, ah, tudo bem. E outras pessoas vinham aqui, além dos artistas, gente, antigos amigos dele da luta política e tal, que vinham encontrá-lo, gente de sindicato que aparecia aqui, porque ele nunca se desligou totalmente, não. Tanto que ele terminou tendo que ir para o exílio, né? Quer dizer, era hora, então, de novo, do cidadão Mário Pedrosa deixar o crítico de ar do lado e ir para a luta. Mário Pedrosa, 4 p.m., com Leia. Devolver o livro. Quem convivia bastante, assim, dos artistas com Pedrosa era o Aloysio Carvão, o Palatinic, Ivan Serpa, Hélio Itzica, Ligia Clark, Ligia Pape. Enfim, mas era uma casa aberta, generosa, né? A porta sempre aberta para os amigos e sempre o Pedrosa na cadeira de balanço dele, enfim, conversando em diversos assuntos. A influência da primeira Bienal de São Paulo é mais visível naturalmente nos jovens, ainda em processo de formação. Nota-se uma consolidação de tendências e, sobretudo, uma libertação do medo de arriscar.
Eu acho que o Mário aprendeu muito com a gente. Ele queria saber exatamente o que a gente estava fazendo, o que eu estava fazendo, mas ele tinha um conhecimento muito apurado da Gestalt, né? E foi ele que falou comigo a respeito da Gestalt. A forma era construída, não era uma forma abstraída de ver uma coisa da natureza e começar a abstrair, não, era concreta. O fato pelo qual nós ficamos pintores concretos, saímos do naturalismo para fazer pintura concreta, e foi por causa de uma tese de Pedrosa para Mário ser professor da Escola de Arquitetura. Ivan Serpa, Palatinic e eu íamos aos domingos lá. Ele lia pedaços da tese dele e ficava observando a reação que nós tínhamos. Nós éramos, eu digo, os cobaias dele. O que me pareceu muito interessante foi que jamais o Mário jamais falou, deu conselhos que se devia fazer arte política, e numa época muito efervescente naquela época. O Mário era um tricritico inteligente, tem a coisa concreta, que é uma direção, mas ele não era cego para outras manifestações artísticas, como a arte, que ele chamou arte virgem. O Pedrosa descobriu a qualidade, o valor daquelas obras. Até hoje são consideradas, são valorizadas. O Almir me levou para lá, ele me levou para conhecer uns colegas. Eu não sabia que ia me levar para um hospício, né? E foi surpreendente. Eu nunca poderia fazer o que eles faziam. Foi quando eu conheci o Mário Pedrosa. Eu senti que ele era uma pessoa de uma cultura impressionante e que eu podia confiar nele. Eu simplesmente disse a ele: Mário, eu vou abandonar a pintura. Mas ele me convenceu que o mundo não acabou, que é muito importante conhecer outros aspectos aí da forma. De repente, eu fui cercado de engrenagens, de motores, e eu fui projetando a máquina. Um dia, ele não aguentou. Eu disse: não, eu vou aí para tua casa. E ele viu um aparelho que era uma coisa improvisada. Quando ele viu, ele disse: a Bienal está chegando, nós vamos mandar isso para a Bienal. No fundo, é esse entusiasmo, essa capacidade de ver o melhor que há em cada coisa e de, inclusive, incendiar a imaginação das outras pessoas. Porque se não fosse o Mário, não teria havido essa aventura, essa coisa que é a arte brasileira, a partir dos anos 50, e que vai resultar em Ligia Clark, Ligia Papp, Hélio de Sica, Amilcar, Weissmann, certamente não haveria. Não teria acontecido. Teria acontecido uma outra coisa. Agora, aquilo não teria acontecido. Claro, se a Ligia não tivesse o talento que ela tinha, não seria isso. Mas o que eu digo é que essa capacidade dele de ver além do momento, isso eu sei, porque eu também sofri essa influência e fui bafejado por isso também. Thank you.
essa limpeza objetiva e que a subjetividade estava excluída, é que me inquietava. Mas no primeiro momento eu mergulhei de cabeça naquilo e essas diferenças resultaram na divisão do movimento mais tarde e no surgimento da arte neoconcreta, quer dizer, por sinal, na ausência dele, né? Nós demos golpe nele, quer dizer, foi por acaso, mas ficou como se fosse um golpe, era uma ausência do papai grande e mudamos, quando ele chegou era outra coisa. Quanto ao neoconcretismo, mandaremos a você o manifesto. Você já deve imaginar do que se trata. Consideramos certa identificação da arte e da ciência como uma necessidade de certa época que já não se manifesta hoje. Pede-se, assim, uma nova interpretação dessa arte na base dos valores expressivos. A arte não se ensina no colégio e não é preciso ser doutor, senão como Volpe, para fazê-la. Em linhas gerais, é isso que vamos dizer em nosso manifesto. É isso mesmo. O que eu pensava é o que eu penso. Independente, esse negócio que eu falo que é um golpe dele é uma brincadeira. Independente de ele estar presente ou não, isso teria acontecido. Tanto que quando ele veio, ele imediatamente ele viu os trabalhos da Lígia, os trabalhos do Hélio, os trabalhos do Amilcar. Então ele achou, é isso mesmo. Você está compreendendo? Deve-se aplaudir calorosamente o MAM do Rio de Janeiro por acolher uma experiência como a desse jovem artista de talento, que é Hélio Oiticica. O museu assim concebido é a luva elástica para o criador livre enfiar a mão. Sabia reconhecer quando uma coisa era nova e era importante. Isso é tudo para o artista, né? Principalmente jovem, criativo, que está fazendo uma coisa que ele acha boa e que era uma maluquice, né? Tipo o Hélio, né? Naquela época, hoje as pessoas ainda acham que aquilo é uma coisa totalmente louca, quanto mais naquela época, né? Os anos 60. Nos anos 50, 60. Traço curioso e simpático na concepção de Oiticica, e muito moderno, é certo o caráter coletivista que sua própria criação comporta. Rompeu com a moldura do quadro, à procura do espaço real. Libertou-se do retângulo tradicional. Tentou suprimir os últimos vestígios de qualquer suporte para a obra de arte.
há nem pode haver, na verdade, barreiras ao mundo encantado das formas. Não há filas para se entrar no seu recinto, que não é de ninguém, que é comum a todos os homens indistintamente. Feliz a humanidade quando todos eles, sem inibições e iniciados, puderem penetrar o seu campo mágico. É preciso ver as formas não com o que se sabe, mas com os sentidos, simplesmente. Os olhos, o movimento e o tato participam da visão. A inteligência é, no fenômeno, um fator apenas secundário, por vezes prejudicial, sobretudo em arte. Encontrei um caramujo na Praia da Rasa. Era o próprio autorretrato do Mário Pedrosa. Me veio a vivência de que todos nós nos elaboramos na vida, na própria feitura de um autorretrato. Mário aí deu a impressão de ser o homem mais elaborado que conheço. A relação dele e o caramujo era mais do que física, era também interior. Ele era como esse caramujo, enovelado, acabado, sem o sentido do princípio ao fim. Já pensava, meu caro Pedrosa, que você já tivesse esquecido de mim quando recebi com que alegria sua carta. Como é estranha a vida, não é, Pedrosa? Como é difícil se adaptar ao mundo. Uma das razões que me prende aqui é ver se aprendo com o suíço a ter os quatro pés no chão. Estou trabalhando duro e fiz dois bichos de dobradiça. Novos e muito bons. Se pudesse vir antes da viagem do Bill, seria formidável. Não só porque você o veria, como também as coisas que pretendo mandar para a Bienal. Gostaria de ouvi-lo. E você, se ainda não sabe, fique sabendo de uma vez por todas que você é a figura mais importante que já apareceu na minha vida. Agora espero carta sua, Pedrosa. Mesmo que sejam poucas linhas. Já em 1957, em seus cadernos de notas e pensamentos, Ligia escrevia com espantosa lucidez e antecipadamente: a obra de arte deve exigir uma participação imediata do espectador. E ele, espectador, deve ser jogado dentro dela.
Aqui estamos indubitavelmente diante de uma experiência artística revolucionária. Lígia chama o espectador à participação, se não na criação, no desabrochar e no viver da obra de arte. Não há, nesses conjuntos, uma frente diante de um fundo. É um jogo de sombra e luz, de seus espaços abertos e de seus espaços fechados. Nas focalizações da luz que incendeiam, por vezes, os contornos de uns triângulos, quadrados ou círculos, ou os cortam a meio, a três, a um quarto, a uma ínfima partícula num canto. Os movimentos que, partindo de um centro, de um eixo, de um coração, se assemelham aos de um ser vivo, criam com os vãos e vácuos por eles formados verdadeiras projeções arquitetônicas. A passagem do Mário pelo universo das artes plásticas foi um dos aspectos da totalidade do Mário. Né? E essa passagem foi assim, talvez, quase que fundadora, né? A chamada arte contemporânea. Agora, eu vejo o Mário, sobretudo, como um ser político. Corria muito naquele período, que era um período de uma ditadura militar muito forte, prisões, perseguições, censura, fechamento de Bienal, enfim, todo o clima, na verdade, girava um pouco em torno daquilo, né? Na verdade, Pedrosa passou assim, com uma atuação de ocupação do mundo, né? Ele não estava aqui como uma passagem, né? O mundo que o leve, que o faça. Não, ele estava atuando o tempo todo, né? O Sica tinha um lado assim, bastante anarquista, né? E bastante ousado nas suas propostas de arte, né? E eu não percebi em nenhum momento, por exemplo, o Pedrosa orientando alguma influência para o Hélio nessa questão política, por exemplo, entende? Enfim, nunca vi. E talvez até pelo contrário, um estímulo à liberdade de criação, que era um ato político, né? Eu acho que está aí a grande, enfim, uma grande contribuição do Pedrosa a esses artistas. Era estimular a liberdade, estimular a criação. O seu gesto se apresentando como obra, fazendo o que você fez, desmanchou, mostrou que o regulamento do salão não tem a menor importância. Pois o fato de você não ser recebido, de não se enquadrar no regulamento, indicou que a vida é maior que o regulamento. E desmanchou, inclusive, o mito de fazer arte sem obra. O que Antônio está fazendo é o exercício experimental de liberdade. Todas essas colocações dele estavam sempre assim, carregadas de um profundo humanismo. Isso era uma coisa muito linda no Mário. Né? Você sentia ali constantemente para onde, como ele se expressasse, tinha aquele profundo amor à humanidade, quer dizer, era um cara que, na verdade, ele apostava no melhor do homem. Né? Basta olhar para aqui, para acolá, para ver, fazer as coisas com amor, da maioria dos sobretudo com alegria. E esta alegria, pelo toque
dias... Mário Pedrosa, nesses seus 80 anos, a arte sempre conviveu bem, sem conflitos com a política? Não. Não posso dizer que tenha sido um romance sem falhas. Era importante para mim as duas atividades fundamentais, a política e a arte. Basta olhar para aqui e para acolá, para ver que ele se destaca da maioria dos artistas pela imaginação criativa, pelo toque de afetividade que ele põe em tudo, pelo arranjo espetacular das formas, dos traços,